Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos à nossa formação. Quero agradecer a participação de todos e que a nossa formação seja mais uma formação aí que possa colaborar bastante com os professores e professoras que estão nos assistindo. Vou apresentar a nossa equipe hoje de formadores. Nós temos aí dois convidados especiais, professora Gisele. Bom dia, sou professora de Educação Física da Escola Estadual Carlos Moraes de Andrade. Queria agradecer pelo convite. Professor Isaac. Bom dia, sou professor de Educação Física da Escola José Geraldo de Lima, PEI. Quero agradecer a todos pela oportunidade. Nós aqui agradecemos a presença de vocês. Nós temos aí a equipe do Núcleo Pedagógico, de PCNPs, PCNP João. Bom dia mais uma vez. PCNP Janaína. Bom dia a todos, sejam todos bem-vindos e já quero agradecer aí os professores, né, a Gisele e o Isaac por terem aceito o nosso convite de estar participando conosco hoje. Nós temos também, opa, tenho eu, né? Professora PCNP Ana Lúcia, de arte. Muito feliz por estar com vocês. E nós temos para abrilhantar hoje também a nossa formação, a nossa supervisora, a Thelma. Bom dia, pessoal. Olha, hoje o tema é maravilhoso, né? Eu estou aqui em nome da nossa dirigente, a dona Eunice. Ela dá as boas-vindas a todos, agradece a participação, né? E o tema de hoje é delicioso: Pilates e as diversas práticas de linguagem. Nossa, vai ser, olha, eu estou amando já o tema, só pelo tema. Muito bom. E aproveitem para colocar no chat as contribuições, né? Façam perguntas, né? Porque o Pilates é algo assim um pouco novo para nós e relatem as experiências de vocês, porque algumas pessoas já conhecem, já praticam, já utilizam, né, no seu dia a dia. Então vai ser muito interessante. Isaac, Gisele, obrigado pela presença ao núcleo. Obrigada, gente. Olha, participem no chat, tá? Estou contando com vocês. Ótima TPC a todos. Obrigada. Como a nossa professora falou, o tema de hoje é Pilates e diversas práticas de linguagens. O objetivo é conhecer e explorar diversas práticas de linguagens artísticas, corporais e linguísticas. Então, nós vamos estar desenvolvendo todo o nosso trabalho hoje fundamentado neste objetivo, tentando aí abordar o máximo possível, explorar o melhor possível das disciplinas, né, dos componentes curriculares de arte, inglês e educação física integrados. No bloco 1, nós teremos a PCNP Janaína falando sobre a importância de exercícios físicos, especialmente nessa época de quarentena. Em seguida, entrará a professora Gisele e falará sobre o Pilates. Na sequência, entrará o professor Isaac falando sobre os benefícios dos exercícios de Pilates. E aí, passa a palavra para mim, que eu estarei falando como é que o componente curricular de arte relaciona-se com o Pilates. Depois de mim, virá o PCNP João, falando sobre cartoons, que foi o gênero que ele quis destacar aí hoje, e como é que os cartoons, né, ou seja, charges, podem estar trabalhando com a língua inglesa dentro da temática Pilates. Neste momento, eu passo a palavra para a PCNP Janaína, para que ela possa iniciar a nossa formação. Janaína? Bom dia a todos mais uma vez, né? O próximo slide, Ana, por favor. Vou estar falando um pouquinho aí para vocês dos benefícios dos exercícios físicos, né? E da atividade física também na quarentena, mas não só na quarentena, que é importante estar realizando todos os dias. Para muitos médicos e especialistas, exercícios físicos realizados de forma regular, eles vão estimular o sistema imunológico, ajudando no controle do colesterol, de doenças cardiovasculares, na obesidade, e entre outras. Também vai ajudar o nosso corpo a melhorar a qualidade do sono, aumenta a disposição no controle da depressão, da ansiedade e diminui o estresse. Isso se dá tudo devido à liberação do hormônio chamado que é endorfina, né? Que tem um analgésico
que, se liberada, ela vai estimular a sensação de bem-estar físico e mental, o que faz dela uma fonte natural de energia e motivação para a gente estar enfrentando a correria do dia a dia, né? E é sempre importante, né, estar fazendo exercício físico, não só nesse momento que nós estamos passando, mas em todo momento da nossa vida. E, assim, desde que você comece com 15 minutos e vai aumentando, a prática do exercício, ela não deve ser feita um dia e pular dois, três, ela deve ser feita regularmente, para ele poder ter um melhor benefício. E hoje, nós convidamos aí a professora Gisele, que ela vai estar falando um pouquinho aí do Pilates, né? O que é o Pilates. Gisele, seja muito bem-vinda aí à nossa TPC de hoje, agora a palavra é sua. Obrigada, Janaína. Vamos então lá, né? Começar a falar sobre o Pilates, essa técnica consideravelmente nova e que está crescendo cada vez mais no Brasil. O Pilates é um método criado pelo alemão Joseph Pilates em meados de 1920, durante a Primeira Guerra Mundial. É interessante a gente falar sobre a história, né, de Joseph Pilates. Ele era uma criança muito frágil e com alguns problemas de saúde, asma, febre reumática e entre outros problemas, né, que ele tinha. E, determinado a melhorar a sua condição física, ele se dedicou ao estudo de novas técnicas, novas práticas, com o intuito de construir um corpo forte e sadio. Durante a Primeira Guerra Mundial, Joseph atuou como enfermeiro. Ele ajudava na recuperação dos feridos. Aí foi assim que ele iniciou a criação dos exercícios do Pilates, para reabilitar os feridos da guerra. Próximo, Janaína, por favor. São dois tipos de Pilates. Tem o realizado no solo ou em equipamentos exclusivos, mas também temos as variações, que é o aéreo ou suspenso. O aéreo é o realizado no ar, com a ajuda de tecidos ou alças que são presas a equipamentos ao teto. E tem também os que são realizados na bola, no bozu, né? Então, o Pilates, ele tem algumas variações. Próximo, por favor. Visa o total controle e conexão entre corpo e mente. Ele consegue desenvolver tanto o corpo, como também trabalhar a mente, deixando em um perfeito estado de harmonia e bem-estar físico e mental. Próximo. Devolvendo e restaurando a saúde de indivíduos em condições patológicas. O que seria? Pessoas que têm algum problema de saúde psicológico, ou alguma dor física, alguma dor no ombro, no quadril, no joelho, na coluna vertebral. E o Pilates, por exemplo, para a coluna vertebral, ele é sensacional, porque ele reequilibra as forças da coluna, né? Chegando a amenizar as dores ou até eliminar as dores, né, da coluna vertebral, e muito indicado, né, pelos médicos. Próximo. O método Pilates busca o uso mais eficiente e consciente possível dos músculos durante os movimentos. Ou seja, ele realinha as forças com movimentos sem impacto, podendo assim ser praticado por criança, adultos, idosos, gestante, ou seja, por todos, né, que tenham interesse em estar realizando alguma atividade física. E assim nós chegamos no último, né, que fala sobre os fundamentos do Pilates. O Pilates, ele utiliza seis fundamentos, que são essenciais em seus exercícios. A técnica utilizada pelo método Pilates é chamada de contrologia, que nada mais é do que o controle entre o corpo e a mente. Então, nós vamos começar pelo primeiro fundamento do Pilates, né, extremamente importante, que é a respiração. A respiração, ela precisa ser profunda, tanto no momento da inspiração quanto na expiração, para que assim eu busque oxigenar bem os grupos musculares. A segunda é a centralização. É preciso concentrar as forças durante o movimento na região central do corpo, como os músculos abdominais,
o diafragma, extensores da coluna, músculos do assoalho pélvico e entre outros músculos, né, que se localizam nessa região. Terceiro é a concentração. Os praticantes têm que prestar atenção em cada movimento e esforço feito para realizar os movimentos mais eficientes, sem fazer esforços desnecessários. O quarto é a precisão. Os movimentos realizados no Pilates devem ser precisos. Entretanto, é necessário aprender o movimento da maneira correta, né? Então, é necessário ter um instrutor, né, para ensinar os movimentos, né, e assim evitando qualquer movimento, né, errado, né, durante a prática do Pilates. Quinto é o controle. Este controle busca aliviar o esforço do corpo, tornando o gasto energético mais eficiente. E por último, nós temos a fluidez, né? Os movimentos, eles devem se conectar um ao outro, eles devem ter uma sequência, eles têm que ser suaves e engatados uns aos outros, eles têm que ser suave numa sequência como se fosse uma dança, né? E assim, finalizamos esses 6 fundamentos que são extremamente importantes e interligados, um depende do outro para uma perfeita e eficiente execução durante os movimentos. E finalizando, eu gostaria de falar, né, essa frase deixada por Joseph Pilates: se aos 30 anos você está sem flexibilidade e fora de forma, você é um velho. Se aos 60 anos você é flexível e forte, você é um jovem, ou seja, nunca é tarde para iniciar uma prática de atividade física. Ô, Gisele, e é engraçado, né, porque há um tempo atrás o Pilates não era nem tão conhecido como tá conhecendo hoje, né, como o pessoal tá falando mais, estão praticando mais, não é? Sim, não só antes da pandemia, né, com mais ainda agora, né, com a pandemia, né, então as pessoas estão cada vez mais doentes, né, por causa do trabalho, né, por movimentos repetitivos, né, por ficar durante muito tempo sentado ou em pé, em posições inadequadas, né, que acabam levando a dores, né, a malefícios, a problemas, né, e malefícios no corpo, né, então o Pilates, ele é extremamente recomendado, né, para estar fazendo a reabilitação, né, desses problemas. A professora Elizabeth aí, volta aí, João, para mim, por favor. Acabou de comentar, né, que é muito praticado para a reeducação postural, né, como você mesmo falou. Sim, porque o Pilates, ele trabalha muito, né, a região central do corpo, né, então ele realinha, ele reequilibra as forças dessa região central do corpo, então ele auxilia muito, né, as dores em relação à coluna vertebral. E deixando a pessoa também com uma postura, né, mais ereta, né, evitando, né, más posturas, o que levam às dores. A professora Viviane tinha comentado aí que a mãe dela tem fibromialgia e os médicos indicaram Pilates. Ô Gisele, eu gostaria de te perguntar, e você, começou a praticar o Pilates quando? Então, eu pratico Pilates há 4 anos, né? Há 4 anos, eu comecei a sentir pequenas dores na região lombar, né, e o médico, ele me recomendou fazer o Pilates, até porque o Pilates é um dos melhores exercícios que tem, né, para a região da coluna vertebral. E aí eu comecei a praticar, e depois que eu comecei a desenvolver o Pilates, eu me apaixonei pelo Pilates, e aí eu não parei mais, até hoje eu pratico Pilates, e gosto muito de fazer o Pilates. A professora Flor perguntou se vai ter, se vai mostrar, né, exercício de Pilates. Professora, no final aí vocês vão ter uma surpresinha aí, né? Nós vamos passar um vídeo para vocês, está passando o vídeo, né? A professora Juliana está comentando ali, o método Pilates é excelente para trabalhar a disciplina e a concentração. Estudos apontam um melhor rendimento das crianças em fase escolar. Sim, é extremamente importante a concentração durante um movimento, né, no Pilates.
porque eu me concentrando na execução do movimento, né, ele acaba evitando desgastes desnecessários e evitando de estar fazendo o movimento errado, né? Então tem que ter essa concentração. O professor William, né? Bom dia, William. Está comentando que o Pilates é uma boa atividade para esse momento, pois trabalha tudo o que necessitamos, principalmente o nosso equilíbrio emocional e físico. É sensacional, né? Porque no momento do movimento, né? Eu já inicio fazendo o trabalho da respiração, né? Que é extremamente importante durante a execução do movimento. Então, automaticamente, eu equilibro tanto o corpo quanto a mente, né? Durante a execução do movimento. Gisele, gostaria de agradecer a sua participação, mas não vai embora não, né? No final você vai estar conosco aí novamente. Agora eu vou estar chamando o professor Isaac, que ele vai estar falando um pouquinho aí dos benefícios do Pilates. Isaac? Obrigado, Juliana. Gente, eu estou falando desse método, que ele é praticado no mundo inteiro, né? Por milhares de pessoas, né? Ou como exercício, né? Ou como algum tipo de atividade que é indicada pelo médico por você ter algum problema de saúde. Então, o médico vai indicar para você. É o próximo slide, por favor, tá? O médico vai indicar para você, né? Para você ter uma melhor saúde. Então, você tem um problema de desvio, né? De coluna. Então, você vai ter uma melhor correção postural, a sua reabilitação, né? Após uma cirurgia, né? Muitas vezes porque você teve um acidente. Então, tudo isso vai ser indicado, né, para você. Então, o Pilates, realmente, como diz a nossa colega Juliana, ele é um exercício completo, né? Aonde o Pilates pode ser praticado, né? Eu estava até ouvindo uma professora citar aí, dizendo que o Pilates não é tão acessível. O Pilates, ele pode ser praticado, gente, em estúdio específico de Pilates, né? Em academias, né? Em praças, praias, clubes. Ele pode ser praticado até na sua casa, né? O Pilates, ele pode ser praticado na sua sala, no seu quintal, desde que você tenha um espaço adequado para você realizar o Pilates. Isso é muito importante, né? O Pilates, ele pode ser executado com uma aparelhagem mais complexa, que nem de estúdio, ou com um simples colchonete, uma toalha mais confortável para você realizar na sua casa. É claro, sempre com a supervisão de alguém, né? Principalmente de um profissional, ok? Vamos para o próximo, por favor? Né? Nós vamos falar um pouquinho de Joseph Pilates. Assim como a professora Gisele já salientou anteriormente, Joseph Pilates, ele foi uma pessoa, quando ele era criança, ele teve uma saúde muito frágil, né? Ele teve problema de asma, raquitismo, teve febre reumática, né? Então, o que aconteceu? Graças à influência dos seus pais, né? Seu pai que era ginasta, sua mãe que era naturopata, fez com que ele se tornasse uma pessoa tão determinada a melhorar essa condição física que se dedicou ao estudo da prática da construção de um corpo forte e saudável. E durante essa pesquisa, foi notado também o quê? Que uma postura adequada e uma respiração adequada, ele faz com que você tenha uma saúde melhor, né? Próximo, por favor. Vamos falar agora sobre os principais benefícios do Pilates, né? O aumento da resistência. Eu separei dois tópicos aqui, né? Tonifica a musculatura. Devido à sobrecarga exercida sobre o músculo, quando você realiza um exercício, você vai sentir o quê? O músculo mais rígido. Por quê? Ocorre um aumento do diâmetro do músculo. Então, o Pilates é muito bom para tonificar, né? Principalmente ali a região central do abdômen, você vai sentir muita diferença, né? Próximo. Aumenta a flexibilidade, né? Devido à quantidade de alongamentos que ocorre antes do exercício, né? Isso vai aumentar a amplitude do seu músculo, né? E também o exercício de amplitude durante a atividade que você está realizando. Então, movimentos amplos vai fazer que tudo isso facilite o aumento da sua flexibilidade, que pode variar de pessoa para pessoa, né? Algumas são mais flexíveis, outras menos, mas conforme você vai praticando o Pilates, todas vão ter um aumento da sua flexibilidade. Próximo. Corrige os problemas posturais, né? O Pilates promove exercícios de fortalecimento dos músculos, que ajudam a manter a sua coluna alinhada, né? E aí, praticando Pilates, você deixa de sentir aquele incômodo nas costas, principalmente nós que estamos nessa quarentena, gente, sentados o tempo todo, fazendo
bastantes atividades aqui de frente ao computador, de frente ao celular, sentimos aquele incômodo nas costas. E o Pilates ajuda muito a corrigir esses problemas culturais e a gente deixar de sentir esse incômodo. Ok? Próximo. Promove menor atrito nas articulações. Um dos grandes benefícios do Pilates é por não ter movimentos bruscos, né? Esses movimentos de impacto. E por isso, por não ter esses movimentos bruscos, não tem um forte impacto sobre as articulações, diminuindo muito o atrito, né? Tanto é que ele é muito indicado para pessoas idosas, né? E para quem tem problema de artrose, ok? Ajuda, próximo, por favor. Ajuda a melhorar a respiração. Segundo Joseph Pilates, o criador do método, respirar é o primeiro e o último ato da vida, né? A nossa respiração está vinculada ao nosso centro emocional. Por meio dela, pode-se ter o maior controle das nossas emoções, né? Nervoso, calmo, ansioso. E assim, por meio da nossa respiração, nós vamos melhorar o nosso comportamento, a nossa postura, e vai facilitar muito na hora de realizar a atividade, né? Nós vamos realizar os exercícios, né? Suave, sem ter aquele problema de respiração está ofegante, né? Temos que controlar a nossa respiração e fluir muito mais a realização dos nossos exercícios, né? Ajuda no controle de... Oh, perdão, a próxima slide, por favor. Ajuda no controle de peso. Isso mesmo, Pilates também ajuda muito. Quando você pratica Pilates, seu corpo vai queimar calorias através de movimentos, ajudando no emagrecimento. É claro que nós temos que salientar aqui que ele é aliado a uma reeducação alimentar e uma mudança na sua rotina. Como a professora Janaína falou lá atrás, começar a praticar mais regularmente as atividades físicas, fazer Pilates lá 3 vezes por semana, pelo menos 4 vezes. Isso é muito importante para ajudar na perda de peso, ok? Também ajudar, aliar com exercício aeróbico também é muito importante. Próximo, por favor. Reabilita o corpo. O Pilates é uma prática muito indicada para a reabilitação, pois seus exercícios atuam diretamente na musculatura, com o intuito de fortalecer, o que vai ajudar na melhora do quadro clínico da pessoa, né? Então, você vai fazer exercício, você vai trabalhar, né, naquela região, e isso vai ajudar muito na reabilitação. Próximo. Melhora a qualidade do sono, né? O Pilates ajuda a melhorar o sono, pois seus exercícios liberam endorfina, que produz uma sensação de bem-estar e reduz a ansiedade na hora de dormir. E com isso você tem um sono muito mais tranquilo. Próximo. Aumenta a disposição. E é isso mesmo que nós precisamos, né? Com o Pilates, o seu corpo ganha condicionamento físico. Sendo assim, você terá disposição de sobra para realizar qualquer tarefa do dia a dia. E o cansaço passa a ser coisa do passado, né? O que nós precisamos é de mais disposição, né? Só salientando também, o Pilates também é muito importante para os grupos de gestantes, idosos e crianças. Obrigado a todos. Obrigado, Janaína. Oi, Isaac. A professora Marta, né, comentou aqui, a prática de Pilates melhora a ansiedade. Sim. Quando você tem o controle da sua respiração, Janaína, automaticamente você tem um controle emocional. E isso auxilia muito na ansiedade, né? Nós, professores, acho que nós sofremos muito de ansiedade. E o Pilates ajuda muito. O professor Renato está comentando aqui que controla a respiração, controle de respiração é fundamental para a saúde física e mental. Certíssimo. É como você falou da respiração, né? Isso, o Renato está certo. Como eu acabei de falar também com a outra professora, a respiração é fundamental para o nosso controle, nosso emocional. Se nós percebermos, durante a nossa respiração, quando nós estamos ansiosos, ela está muito ofegante. E quando nós estamos calmos, ela está lenta. O batimento do coração diminui. E com isso, a gente consegue desenvolver mais fácil e seguir o nosso dia a dia mais tranquilo. Professor André, Pilates desenvolve um corpo uniforme, corrige posturas erradas, restaura a vitalidade física, vigora a mente e eleva o espírito. É isso mesmo, né, professor? Parabéns, o André disse tudo, né? O Pilates é realmente um método, uma atividade completa.
Muito bem. Parabéns, André. A professora Kilma, me sinto renovada com essa prática. Um ótimo investimento para o bem-estar físico e mental. Parabéns, professora. E pelo jeito já está praticando Pilates, né, Isaac? Isso mesmo. Gente, eu também pratico Pilates, até porque eu trabalhei muito tempo com treinamento goleiro e tive artrose nos meus joelhos. Então, a prática de Pilates ajudou muito para que eu possa desenvolver minhas atividades e por não ter tanto impacto. É muito bom mesmo. Pessoal tá comentando que eles estão gostando do tema, né? É um tema bem, bem gostoso mesmo de ser trabalhado. Isaac, eu gostaria de agradecer a sua participação, né? Mas vai ficar ainda conosco mais um pouquinho aí. Agora quero chamar a PCNP Ana, né? A PCNP Ana vai estar falando agora como componente de arte pode estar trabalhando a interdisciplinaridade com a educação física, né? No Pilates, por exemplo, como nós estamos falando hoje. Ana, é com você e agora. Obrigada, PCNP Janaína. Então, pessoal, aqui eu contextualizei um pouquinho do que nós vamos estar fazendo, como a PCNP Janaína acabou de falar, a ideia é nós trabalharmos um pouco com a questão da interdisciplinaridade dentro da mesma temática. Então, eu peguei uma referência em arte, né, uma autora muito importante aqui no Brasil, que se chama Ana May Barbosa, e ela traz a sua contribuição com a proposta triangular. E dentro da proposta triangular, que é contextualizar, apreciar e fluir, o primeiro ponto que ela destaca é que a gente sempre contextualize. Uma professora aqui nos slides anteriores, né, nos banners, colocou exatamente isso, que ótima contextualização, inclusive era uma professora de arte. Por quê? Porque a gente não pode chegar do nada com a temática. Então, não precisa ser uma coisa muito extensa, mas precisa ser precisam ser pontos importantes. No caso, falar quem foi Joseph Pilates, né, que ele era o pai do Pilates. Na verdade, a metodologia dele era inicialmente colocada como contrologia, como a professora Gisele já explicou, e posteriormente houve uma homenagem ao Joseph e colocaram o método Pilates desta forma, homenageando, né? O Pilates, por que foi criado? Exatamente pelo fato de quando criança ele sofria de asma, raquitismo, febre reumática, e pela própria influência dos pais também, que, né, tinha uma formação voltada aí para contribuir também para que ele pudesse desenvolver essa metodologia, então a influência familiar foi muito importante. Ele conseguiu estar desenvolvendo esse método, mas fundamentalmente por uma necessidade pessoal. Bom, inicialmente, o Pilates, ele era utilizado apenas para reabilitação. Então, as pessoas que tinham lesões, disfunções neurológicas, enxaquecas, entre outros, eram as pessoas que usavam o método Pilates. O que aconteceu? Conforme essas pessoas foram utilizando esse método, se observou uma melhora de qualidade física e mental. Consequentemente, aconteceu uma melhora da expectativa de vida. E aí foi o ponto forte do método que começou a ser disseminado cada vez mais. Para nós em arte, qual é o ponto que nos liga com o Pilates? Exatamente a fluidez do movimento. Como foi falado, são movimentos leves, né? Suaves, não leves, suaves, né? Eles não são aqueles movimentos bruscos. Então, este é o ponto que fortaleceu muito a tendência que nós temos hoje de alguns artistas estarem adotando Pilates para estar desenvolvendo melhor as suas performances. Bom, uma das questões que também já foi falada aí várias vezes é a questão da respiração. Então, o que que a respiração tem de importante dentro da área de arte? Por exemplo, para um cantor, para um grupo de coral... Para nós, como professores, a respiração é fundamental, porque senão a gente vai desenvolver muitos problemas nas cordas vocais. Então, assim, alguns profissionais observaram a importância desse ponto da respiração e começaram a adotar o Pilates exatamente por isso. Um outro ponto forte foi a ativação muscular. Então, existem alguns artistas que precisam estar com
o seu corpo, né, a sua parte física muito bem desenvolvida, no sentido de que eles necessitam desse recurso para desenvolver bem as suas performances. Então, aqui eu trouxe apenas dois exemplos de qual grupo de artistas que tem se utilizado do método Pilates para desenvolver melhor as suas performances. Um destes grupos é o grupo da dança. Então, todos nós sabemos que todos esses pontos que foram elencados antes, né, a respiração, a tonificação muscular, é muito exigida quando se trata da dança. Pode ser uma dança clássica, pode ser uma dança popular, pode ser uma dança de rua, seja ela qual for, a questão física, não é muscular, ela é muito exigida. Então, o que aconteceu? Os artistas que se utilizam, né, dessa área, dessa linguagem específica em arte, da dança, perceberam que o Pilates traz uma contribuição direta e muito favorável para eles desenvolverem as suas performances. Um outro grupo que também tem se utilizado muito do Pilates para suas apresentações é exatamente o grupo de teatro circense. Então, os acrobatas, os malabaristas, todos eles precisam estar com o seu corpo, a sua musculatura muito fortalecida para poder cada vez mais desenvolver melhor as suas performances. Então, eles também têm se utilizado bastante. Uma palestrante, quando eu estava fazendo a pesquisa para estar falando com vocês, ela destacou também que nas aulas dela, enquanto professora de Pilates, ela trabalha com bolinhas de tênis para trabalhar a questão rítmica. Então, olha lá, ritmo tem muito a ver com a dança, tem muito a ver com a música, que são também linguagens dentro do conteúdo de arte, né? São do componente curricular de arte, que nós trabalhamos, desenvolvemos, e olha aí, mais uma contribuição do Pilates que a gente pode estar aproveitando dentro da disciplina de arte. Eu acho que é isso, gente. Assim, a gente trouxe apenas duas contribuições rápidas, mas para que vocês pudessem estar tendo uma ideia de como nós podemos estar linkando a arte com o Pilates. PCNP Janaína, temos as nossas contribuições aí? Tem sim. É o professor Alexandre. As próprias posições feitas no Pilates são esculturas prontas para ser moldadas ou desenhadas. Pode ser trabalhando dança contemporânea também junto com a educação física. Exatamente. Muito bom, não é? Então, pessoal, pensando nisso e aproveitando o gancho aí do professor Alexandre, nós vamos fazer uma proposta para vocês, porque não dá para a gente deixar posições tão lindas, tão maravilhosas aí passarem em branco. Então, nós colocamos aí uma proposta artística para vocês, que vai estar lá disponível no nosso classroom, onde a ideia é que a gente possa fazer uma foto artística e postar sobre as posições do Pilates. Porque vocês viram aí o tempo todo, os slides, eles trazem uma beleza riquíssima, né? Você está praticando Pilates, mas a gente não deixa de ver um olhar artístico para as posições que estão sendo feitas. Olha que delícia essa imagem, né? O relacionamento da mãe com a sua filha, as duas praticando Pilates, melhorando a qualidade de vida e tendo uma proposta aí, uma foto tão bonita. E nós estamos colocando isso para vocês aí, para que vocês pensem e também produzam as suas próprias imagens, e se quiserem compartilhar conosco, nós vamos ficar muito felizes, porque a ideia é exatamente essa, não ficarmos só na teoria, mas nós começarmos a colocar isso em prática para as nossas vidas, né? Uma outra coisa que eu acho que é importante a gente destacar aqui no Pilates é que quando a gente desenvolve todo esse trabalho, a gente desenvolve também a concentração. Então, isso também vai favorecer os nossos alunos lá em salas de aula. A gente pode pensar também nessas questões. CNP? Ana, o professor Ricardo comentou aqui, né, Pilates se alinha com o currículo de arte, junto com a dança, ao desenvolver fluidez aos movimentos. Exatamente isso, esse é o ponto que nos liga fundamentalmente.
E daí nós podemos abordar este ponto e desenvolver um trabalho incrível, um trabalho maravilhoso. Por quê? Porque aí vai também trabalhar, vai partir da realidade que nós temos em sala de aula e da criatividade dos profissionais, né? Que estão trabalhando com os alunos na sala de aula. Então, ele vai fazer bem tanto para nós que somos professores, mas também a nossa sala de aula. Os nossos alunos serão beneficiados também se a gente conseguir fazer esse link aí. E eu tenho certeza que todos aqui são capazes, porque fazem trabalhos maravilhosos. A gente sempre tem atividades incríveis que são enviadas aqui no Classroom, quando a gente termina as nossas formações. Não é isso, PCNP, Janaína? É isso mesmo, Ana. Agora eu vou estar chamando o PCNP João. Obrigado, viu, Ana, pela sua participação. Vai ficar aí ainda conosco mais um pouquinho, né? Sim, passa a palavra. Agora o João vai estar também falando um pouco, né, como o componente de inglês pode estar contribuindo aí, né, né, João? É com isso você mesmo, agora. Isso mesmo, Janaína. Hello, everyone. Antes de começar aqui a minha parte, eu queria pedir aí a colaboração e ajuda aí dos colegas do componente de língua inglesa, porque eu vou estar passando algumas imagens aí e eu conto com vocês, ok? Bom, gente, para começar, eu coloquei aí duas habilidades, né, como sugestão. No caso, essas habilidades fazem parte aí daquelas elencadas pela Seduc, das habilidades essenciais, né, do nosso currículo paulista. Ok, nós temos aí uma habilidade do oitavo ano do ensino fundamental e uma habilidade da primeira série do ensino médio, ok? E fica aí a sugestão para que nós podemos estar aí trabalhando a interdisciplinaridade junto aí os demais componentes. Ok? Pode passar o próximo slide, Janaína. Então, para começar, eu já inicio aí mostrando algumas imagens dos exercícios de Pilates. E aí, no caso, eu coloquei como título, né, Planning Healthy Lifestyle, ou seja, planejar um estilo de vida mais saudável, né? Pilates, Concentration, Mental and Body Discipline. O que significa? Pilates, né? Concentração mental e corporal, ok? E agora vamos para as nossas charges. Bom, gente, trabalhando aí a questão da interdisciplinaridade com os nossos professores, com dos outros componentes, nós podemos estar trazendo aí esse gênero textual que é a charge, né? Mais conhecido como cartoon na língua inglesa. Então, quando a gente traz essa proposta, ele pode estar trazendo aí uma reflexão e também a questão do humor. Então, eu queria que vocês comentassem agora aí no chat, os professores de língua inglesa, sobre essa charge. Pode comentar aí, pessoal, embaixo aí, rapidamente. Nós temos aí, Pilates, I thought you said pie and lights. Ok? Então, tá fazendo uma jogada com as palavras, né? Se vocês perceberam, a palavra Pilates, nós temos aí a palavra pie, isso mesmo, o Tannison, torta e leite, né? No caso aí, a tradução seria Pilates. Eu pensei que você disse torta e o café com leite, né? O lights, né, seria o nosso café com leite, o nosso pingado. Ok? Próximo slide, Janaína. E agora nós temos aí a questão de estar expondo algumas situações, né? No caso da aula de Pilates. Então nós temos aí, ó, weird things Pilates teacher say. Então, aí, no caso, coisas estranhas que os professores de Pilates dizem. Então, aí, você vê o aluno, né, deitado aí no seu colchonete, e aí o professor lá que passa a instrução diz, curl your tailbone. Né, o que seria curl your tailbone? É estranho isso, né? Porque tailbone, né, em inglês, no caso aí, seria aquele ossinho, né, no final da coluna, que é o cóccix. Então, ele está pedindo para você curvar, né? Curvar o seu cóccix. Então, aí soa meio que estranho às vezes. Aí a pessoa vai tentar, né, se curvar aí, nesse exercício.
No próximo slide, nós temos aí, ó, balance the cappuccino on your head. Balance the cappuccino on your head. Ou seja, o que seria balance in English? Né? Me ajudem aí, hein, professores, no chat. Balance seria o equilíbrio, ou seja, equilibrar aí, no caso, a xícara, né, o cappuccino, né, sobre a cabeça. On your head. Ok? E no próximo, nós temos aí uma situação bem bem engraçada. Ó. There's a beetle living underneath your belly button. Try keep the beetle alive. Essa é a instrução que o professor está passando. E aí o aluno, né, simplesmente diz, too late. Ou seja, um besouro, né, morando aí, vivendo no seu umbigo, na sua barriga. E a pessoa está naquela posição de prancha. E aí o instrutor diz, né, ó, tente manter esse inseto vivo. Mas aí a pessoa diz, too late. Ok, então, aí tarde demais, né? Não conseguiu manter ali o exercício. Próximo slide. E aí traz esse slide, essa charge aí, esse cartão, ele traz aí a questão da reflexão, né? Porque a atividade física, ela sempre está acompanhada do hábito alimentar, né? Da conscientização aí de bons hábitos alimentares. Então, nós temos aí pilares. For those who love cheesecake. O que seria isso? Os professores podem me ajudar aí, né? Com as suas várias interpretações aí no chat, ok? Ok, pessoal? Então, for those who love cheesecake, ou seja, pilates para aqueles que amam, né? E aí, nós temos mais um, né? Aí nós temos uma situação em que a aluna ali de pilates, ela tá ouvindo um áudio, e no áudio ela tá recebendo instruções de alguns exercícios. E ali, para quem tem pet em casa, né, tem seu bichinho de estimação, seu gato, seu cachorro, sabe quanto é difícil, às vezes, praticar um exercício por conta disso. Então, ela está ali, né, no primeiro quadrinho, ela está dizendo para ela fazer um movimento com as pernas para frente e para trás, e aí, do nada, diz para ela fechar as pernas e ela fecha bem em cima do gatinho dela, e aí depois o gatinho continua ali, né, não sai dali, e aí pede para ela estar ali chutando para frente e para trás, e depois, de repente, a instrução de para ela chutar, como se estivesse dando um chute para trás bem com força, e aí pega o gato de novo, e aí o bichinho continua ali, né? Então isso aí mostra um pouco do nosso dia a dia. Próximo slide. E aí tem aquela questão da resistência, né, gente? Chega lá o homem de lata, né? Eu até me vejo aí, né, um pouco nessa imagem, né? Ele diz lá, this is bullshit. Ou seja, tá ali a latinha de óleo, né? Tá precisando de lubrificação nas articulações. Ele diz, isto é besteira, né? Ele vê lá o pessoal fazendo o exercício e não consegue. Próximo slide. E aí fica como sugestão, né, pessoal? Trazer isso para a sala de aula, para estar colaborando aí com a educação física, com a arte, essa questão do gênero textual. A charge, né? Tanto, e língua portuguesa também trabalha muito isso, né? Pode ver que até as habilidades aí são parecidas, né? E aí, numa primeiro momento, na primeira aula, poderia estar fazendo aí leitura de várias charges com os alunos, ok? Num segundo momento, aí na segunda aula, poderia estar trazendo aí as ideias, né? Estar organizando algumas ideias. E numa terceira e quarta aula, os alunos poderiam estar produzindo aí suas próprias charges, né? Tanto no papel, ou no computador, no celular, né? E espero que vocês tenham gostado aí da minha colaboração. Espero que ajude vocês aí nesses dias que nós estamos passando. Obrigado aí mais uma vez pela presença de todos. Pessoal, então aqui nós estamos encerrando o bloco 1, respeitando os 45 minutos da APPC. Agradecemos a participação de todos, os nossos convidados também especiais. E estamos colocando para vocês que tanto a lista de participação como o nosso material está disponível no Classroom,
A reprise vai ficar gravada lá no canal do Núcleo, no YouTube. E nós vamos partir agora para o segundo bloco, onde a PCNP Janaína vai estar fazendo o início desse segundo bloco. Alguma consideração final, professora Janaína? Não, Ana, só agora nós vamos só encerrar mesmo o primeiro bloco, né? Já vamos dar início ao segundo bloco. Agora, no nosso segundo bloco, nós vamos ter um vídeo, né? Como eu já havia comentado no começo, tem um vídeo que foi gravado pelos professores da Diretoria de Ensino Sul 3. Já quero agradecer aos professores que participaram da elaboração desse vídeo aí. E nós vamos estar passando. A Gisele vai continuar conosco, o Isaac também. Depois, se alguém tiver, se algum professor aí tiver alguma dúvida, eles vão estar tentando solucionar aí, tirar um pouquinho as dúvidas. João, você pode colocar o vídeo aí para a gente, por favor? Vamos lá então, pessoal. Espero que gostem. Também são praticadas no Pilates. O Pilates nos traz como benefício o aumento da flexibilidade e da força. Desenvolve o corpo e a mente. Amor, você vai tomar café agora meia hora aqui, sem som aqui. Pode ser praticado por qualquer pessoa, desde que seja respeitado o seu limite. Durante a execução do movimento, se sentir qualquer tipo de dor ou desconforto, pula para o próximo exercício. E vamos começar. Olá, vamos para o primeiro exercício das atividades de hoje. Esse primeiro exercício é trabalhar a nossa respiração, auxiliando assim o controle da ansiedade. Posicionamento, vamos manter as pernas ligeiramente afastadas, mantendo-as na linha do quadril. Vamos inspirar o ar, expirar o ar com bastante calma e tranquilidade. Quem preferir pode fazer as 10 repetições que vamos fazer com os olhos fechados para assim se concentrar apenas na respiração. Bem, vamos começar? Vamos lá. Corpo relaxado. Vamos inspirar o ar. Vou voltar com o vídeo, né, pessoal?
mantém o corpo reto, põe a perna direita à frente, você vai descer o tronco até onde você conseguir, sempre mantendo a postura. Então, inspira e expira até onde você conseguir fazer, conta 3 segundos e volta. A cabeça é a última coisa que volta. Vai fazer 3 repetições com a perna direita à frente. Depois vai inverter a perna, perna esquerda à frente. Inspira. Conta 3 segundos. Voltou. Esse próximo exercício, você vai afastar os pés na largura do quadril, mantém o corpo reto, eleva os braços na altura do ombro. Se você tiver dificuldade na altura dos ombros, você pode abaixar um pouquinho os braços. Então, fez isso, não mexe o quadril, você vai girar o tronco. Girou o tronco. Voltou. Inspira. Expira. Voltou. Esse exercício vai fazer 10 repetições. O exercício que nós vamos realizar agora é conhecido como agachamento, tá? São duas posições básicas. A primeira é essa aqui, ó. A perna levemente afastada na mesma direção do quadril. Aqui procurando, quando for fazer o movimento, não dobrar o joelhinho aqui reto, tá? E a segunda posição, você vai imaginar como se tivesse uma cadeira ali atrás. Você vai jogar o seu quadril lá para trás. Não é o joelho para frente, vai jogar o quadril para trás. Vou fazer um movimento lateralmente para entender ficar mais fácil. Ó, posição inicial, finge que tem a cadeira. Sentei. Encaixa bem aqui, ó, coluna, quadril. Subi. Mais uma vez. Desci. Subi. Mais uma vez. Lembrando, tá? Vocês vão realizar esse movimento 10 vezes. Esse é um exercício. Agora, o próximo é um exercício de 4 apoios. Você vai apoiar aqui, ó, o joelho no chão, tá? A direção aqui mesmo do quadril também. As mãos aqui vai ser em 4 apoios, tá? Nós vamos ficar com os dois joelhos e as duas mãos. Então, nós vamos ficar em 4 apoios. O nosso braço vai seguir a direção aqui, tá? Do nosso ombro, os dois. E a palma da mão estendida no chão. Você vai ficar aqui, ó, coluna retinha, cabeça para frente, tá? No movimento, você, como se estivesse empurrando o seu corpo do chão. Você vai subir aqui, ó. Ó, soltou o ar, ó. Encaixa o pescoço, encaixa a cabeça. Segura. Soltou. Mais uma vez. Ó, empurra. Subiu. Descer. Cabecinha aqui pra frente, tá, gente? Subiu. Ó. O corpo meio que forma um U, tá vendo? O pescoço tá encaixado, cabeça encaixada. Aí volta de novo a posição inicial aqui. Lembrando, gente, muita atenção, muito cuidado na postura, tá? Que a atividade física é pra trazer benefícios pra gente, não malefício à saúde. Pessoal, dando continuidade aos nossos exercícios, nós vamos trabalhar um pouquinho de força agora. Nós vamos trabalhar abdômen, vamos trabalhar a parte das costas, região lombar, tá? Nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer agora a prancha. Lembrando que nós damos sugestões de tempo para vocês realizarem o movimento, mas não esqueçam de respeitar o limite de vocês, tá bom? Na prancha, a nossa sugestão é de 10 segundos mínimo e o máximo 30. Como que funciona? Nós vamos começar ajoelhando, apoiar cotovelo, tá? De braços paralelos, punho, pode ser mão aberta ou fechada. Estende as duas pernas lá atrás, na ponta do pé. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que alinhar meu bumbum, meu glúteo com os meus ombros. Então eu não posso deixar nem muito embaixo e nem muito lá em cima. Paralelo. Aí eu fico o quê? Olho para baixo e fico. Tento sustentar nessa posição por 30 segundos. Quando vocês terminarem, vocês vão ajoelhar, tá? Junta os pés, senta no calcanhar, tá? E deita para relaxar as suas costas, a sua lombar.
Essa posição vocês vão manter por uns 20 segundos, tá bom? Pessoal, nosso próximo exercício, nós vamos continuar trabalhando um pouco de força também, tá? Só que nós vamos trabalhar membro inferior, dando mais ênfase no posterior de coxa, a parte de trás da coxa. Não esqueçam da respiração, tá? Inspira e solta suavemente, tá bom? Como é que nós vamos começar? Os pés apoiados no chão, paralelos, eu vou deitar, tá? Relaxa as costas, sem muita tensão. Estende os braços aqui ao lado do corpo, tá? Olhando para cima. O que que eu faço? Subo lentamente, vou inspirando. E tento manter uma postura lembrando um triângulo. Como? Joelho, quadril e ombro na mesma linha. Então, não posso ficar nem muito lá embaixo, nem muito lá em cima, muito arqueado. Uma posição também que eu sinta confortável. Eu vou manter por 5 segundos lá em cima. Então, inspira, solta lentamente. Fez os 5 segundos, relaxa. Então, dá uma relaxada de uns 5 segundos também. Sobe novamente. Mantém por 5 segundos. Desce devagar, tá? Esse exercício vocês podem repetir, tá? Uma sugestão, umas 4 vezes, tá bom? Lembrando que, ao final do exercício, higienize bem as mãos. Durante os exercícios, tome água, hidratação é muito importante, tá bom? Esse exercício é o The Shoulder Bright, tá? Esse exercício é de fortalecimento. Nós vamos fortalecer pernas, glúteos e abdômen. Deitei, tá? Relaxa bem as costas. Braço aqui, ao longo do corpo. Meus pés na direção do meu quadril, nem muito afastado, nem grudado, nem junto, na direção do quadril, tá? O que que eu vou fazer? Mantendo uma respiração normal, eu vou subir o meu quadril, tá? Subiu o meu quadril, o que que eu vou fazer? Eu vou elevar a minha perna direita, isso mantendo o abdômen contraído e os glúteos contraídos, tá? Elevo a minha perna direita, ponta do pé voltada para você, não deixa a ponta do pé estendida, ponta do pé voltada para você, tá? E vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devagar, voltei o pé direito, mesma coisa com o esquerdo. Levantei, ponta do pé voltado para você, tá? Na direção da outra perna. E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Volto devagar. Apoio minhas costas. Relaxa, tá? Agora a gente vai fazer um exercício para relaxar a nossa coluna, tá? Como nós fizemos exercício de força, então a gente vai fazer exercício para relaxar. O que que eu vou fazer? Puxo meu joelho aqui na direção do peito, abraço o joelho, deito a minha cabeça, queixo próximo do peito, tá? E eu vou só massagear minha coluna aqui, ó, girando para um lado e para o outro. Isso é muito bom e muito gostoso também. Dá uma relaxada na coluna, vai bem devagarzinho, tá? Devagar, uns 10 segundos, tá? E você pode estar fazendo isso quando você fizer exercício que tensione a coluna. Isso vai ajudar muito no relaxamento da coluna. Ok? Beijos e bora pro próximo. Agora nós vamos fazer o abdômen. Nós vamos deitar de barriga para cima. Mantém as costas apoiadas no solo, pernas flexionadas, mãos atrás da cabeça, cabeça relaxada sobre os braços. Nós vamos manter o cotovelo aberto, contrai o abdômen e eleva o tronco,
soltando o ar e volta inspirando. Solta o ar subindo e volta inspirando. Realizar este movimento de 5 a 10 repetições, cada um dentro do seu limite. Mais um exercício de abdômen. Eu vou deitar, permanecer deitada, mantendo as pernas estendidas. Contraio o abdômen e puxo uma perna em direção ao tronco. Apoio as mãos sobre a perna e vai alternando, mantendo o abdômen contraído. Mantendo a respiração, inspirando e soltando o ar. E o abdômen contraído. Ok? Executar este movimento também de 5 a 10 repetições. Agora vamos iniciar o 13º exercício. Vamos trabalhar força da região do glúteo médio. Vamos deitar de forma confortável, com o braço apoiado aqui, ou uma almofada, ou o que for mais confortável para vocês. Uma perna estendida, abdômen contraído, manter a respiração. Inspira e expira. Vou manter a perna estendida. Quadril tem que estar reto. Não pode nem para frente e nem para trás. Vou manter a perna até a altura do término do tronco. Vou manter o quadril reto. Abdômen contraído. E vou segurar por 10 segundos. Ok. Vou estender a perna e fazer a movimentação. Uma repetição de 10. Ok. Vou estender a perna e vou segurar por mais 10 segundos. Ok. Agora iremos trocar de lado. Apoiado. Abdômen contraído, perna estendida, por 10 segundos. Ok. E vou estender a perna novamente e fazer a movimentação. 10 segundos. Ok, vou estender a perna e segurar por 10 segundos. Pessoal, dando continuidade ao nosso trabalho de força, tá, nos exercícios, nós vamos trabalhar agora região lombar, que é parte das costas, mas vamos também precisar dos glúteos, tá? Como nós vamos começar? Nós vamos deitar de barriga para baixo, estende pernas. Se nos meus ombros eu sentir dor, eu apoio as mãos, antebraço, cotovelo
fazendo o formato da letra W. Se eu não sentir dor, estendo lá na frente os braços e mãos apoiados no chão, tá? E o pé lá atrás na pontinha do pé. Minha cabeça fica voltada para baixo, para o colchonete. O que eu faço aqui no exercício? À medida que eu subir meu braço direito, eu elevo a perna esquerda simultaneamente. Subiu, desceu. E à medida que eu volto, eu elevo depois braço esquerdo simultaneamente a perna direita. Faço isso aqui e volto, tá? Fico olhando para baixo e vou tentar repetir para cada lado 10 vezes. Então nós vamos ficar assim. Eleva um pouquinho a cabeça, né, em relação ao solo. E começa, ó. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10. Sempre lembrando de começar e finalizar o exercício para iniciar o outro lado, tá bom? Isso é uma sugestão. Espero que vocês gostem e que vocês façam, tá? Obrigado. Tudo bem? Antes de mais nada, quero dizer para vocês que vocês devem sempre fazer exercício respeitando o seu limite, ok? Vamos explicar esse exercício agora? Então, presta atenção. Joelho estendido. Pernas ligeiramente afastadas, você deve contrair o seu abdômen, seu peito para frente, seu queixo voltado para frente também. Você vai elevar seus dois braços na altura do ombro, ok? E aí você, inspirando, você vai fazer uma rotação de tronco. Né? A palma da sua mão voltada para o seu pé, a palma da mão da frente, e a palma de trás voltada para cima. E aí você vai fazer um movimento similar ao serrote. Vamos lá, 3 vezes? 1, 2, 3. Você volta novamente à posição inicial, os braços na altura do ombro, né? Você vai inspirar novamente e fazer a rotação de tronco. Palma da mão voltada para o pé, palma de trás voltada para cima. Vamos lá novamente? 1, 2, 3. Volta para a posição inicial, relaxa, ok? Gente, tudo bem? Nós vamos realizar um exercício agora para a coluna vertebral. Só lembrando, você deve sempre respeitar o seu limite, ok? Passa dentro do seu limite. Então, nós vamos realizar da seguinte maneira. Joelhos estendidos, pernas ligeiramente afastadas. Você vai elevar o seu braço na altura do ombro. Você vai contrair o seu abdômen. Peito para frente, queixo também para frente. Você vai inspirar e fazer uma rotação de tronco. Essa rotação de tronco, palmas voltadas para o pé e a palma de trás é voltada para cima. Então, nós vamos fazer um movimento similar ao serrote. Vamos lá, 3 vezes, ok? 1, 2, 3. Volta para a posição inicial. Faça novamente uma rotação de tronco, inspirando. Palma voltada para o pé e a palma de trás voltada para cima. Novamente, vamos fazer 3 vezes, ok? 1, 2, 3. Volta para a posição inicial e relaxa, ok? Tudo bem? Estamos voltando aqui com mais exercícios para a nossa coluna vertebral. Sempre lembrando que você deve respeitar o seu limite. Vamos começar? Deitados. Eu vou colocar as mãos aqui paralelo às minhas coxas. Cotovelo estendido, palma da mão voltada para cima. Eu vou deixar também os meus joelhos estendidos e as pernas ligeiramente afastadas. Paralelo ao corpo, eu vou subir o meu braço, deixando ele à altura da minha cabeça, acima da minha cabeça, ok? Eu vou projetar o meu corpo, tirando mão, cotovelo, ombro, peito, vou tirar minha coxa, meu joelho, meu tornozelo, fora. Lembrando que durante o exercício, eu não posso voltar ele para o chão até o término. Como é que eu vou fazer o exercício? Eu vou alternar braço e perna. Então, a minha mão direita sobe, meu pé esquerdo sobe, a minha mão esquerda sobe, meu pé direito sobe. Vamos começar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem! Conseguiram fazer com excelência. Agora nós vamos recompensar esse esforço sobre a coluna. Nós vamos colocar a mão paralela ao corpo,
joelho sobre colchonete ou toalha que você tiver em casa. Nós vamos projetar o nosso corpo para trás, né? Sentando aqui em cima da terra, do pé, ou próximo. Nós vamos estender os cotovelos, projetar a cabeça para baixo e contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso. Muito obrigado. Vamos alongar a região posterior. Deitou. Deixa a coluna apoiada sobre o solo. Estende as pernas e os braços. Inspira e eleva os braços até a linha dos ombros. Solta o ar e eleva o tronco junto com os braços, flexionando o tronco, enrolando a coluna dentro do limite. Permanece na posição 5 segundos. Volta, desenrolando a coluna. Devagarzinho. Foi. Executar esse exercício 3 vezes. Okay? Continuando. Sentados. Nós vamos inspirar o ar e flexionar o tronco à frente, cada um no seu limite. Vai descendo, mantenha nessa posição, uns 5 segundos. Solta o ar e vai retornando lentamente. Repetir. 3 vezes, cada um dentro do seu limite. Vamos alongar agora um pouquinho, para finalizar. Então, perna na largura do quadril, né? Vou alongar aqui, ó, lateral do meu corpo, né? Então, eu vou elevar o braço aqui, ó, o outro do lado. Eleva o braço e segura um pouquinho, deixa tudo contraído o abdômen, perna relaxada. Voltei. Do outro lado, alonga. Volta. De novo. Vamos fazer esse exercício 10 vezes, tá? Então, cada vez que fizer o direito e o esquerdo, conta 1. Então, aqui, eu já fiz 2 vezes, tá? Volta, relaxa, respira, ó. 2, esquerdo. Voltou. Direito. Voltou. Lembrando, 10 vezes. Agora, nós vamos alongar aqui o pescoço, tá? Deixa o braço aqui do lado do corpo. Segura aqui na cabeça do lado. Puxa a cabeça na direção do ombro. Não deixa o corpo vir junto, tá? Só a cabeça. Respira. Pega o ar. Solta. Vamos contar. 10 segundos. Segura. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxou. Do outro lado. Segurei. Alonguei o meu pescoço. Orelha na direção do ombro. Segura. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
nossa sequência de exercícios. Beijo e boa prática para vocês. Espero que vocês tenham gostado um pouquinho do vídeo, né? Se algum professor tiver alguma dúvida, é só estar perguntando. O Isaac quer comentar? Você quer fazer um comentário, né, Isaac, que você tinha me falado? Sim, Janaína, eu quero comentar que esse vídeo demonstrou que nós conseguimos realizar essas atividades em diversos locais, principalmente em casa, né? Alguns fizeram no quintal, alguns fizeram na sala, né? Alguns fizeram aí no seu quarto, né? E utilizando materiais até adaptados. Isso foi fundamental para a gente poder realizar, e isso demonstra o quê? Que todos podem... E não precisou nem de aparelho, né? Okay? Só foi ou colchonete ou um lençol aí no chão, que já dava para fazer, né? Realmente. Né? Adaptamos, mas o objetivo... Ô, Gisele, tem uma pergunta de uma professora. É se o Pilates pode ser feito todos os dias. O Pilates, sim, ele pode ser feito todos os dias. Ou também duas vezes na semana. Vai do objetivo, né, da pessoa. Se ela está trabalhando a reabilitação, né? Então, normalmente, os médicos vão estar orientando, né? Ou se é por simplesmente ter uma melhor qualidade de vida, né? Mas, normalmente, o Pilates, 3 vezes por semana, ele já tem um resultado maravilhoso. E eu queria até comentar, Janaína, uma outra frase aqui de Joseph, né? Que ele fala, seu corpo é seu maior bem. Ele guarda e reflete a sua alma. Cuide dele como se fosse uma pedra preciosa. Então, aqui nós estamos todos aqui tentando conscientizar todos, né, da importância, né, da prática da atividade física. Sim, ótimo comentário, Gisele. Eu já gostaria de agradecer mais uma vez você, o Isaac, por ter aceito o convite aí. O convite vai estar aberto para novos ATPC, para estarem participando conosco, a novos ATPCs. Professores, espero que o vídeo tenha contribuído um pouquinho aí para quem não praticava Pilates, espero que tenha despertado o interesse aí, né, a vontade de estar realizando. Lembrando que o vídeo, ele também vai estar disponível lá no Classroom, junto com a lista de participação, tá? É só estar entrando lá e acessando. Agora eu vou passar a palavra para a PCNP Ana. Obrigada. Aqui é a hora do nosso encerramento, é a hora de nos despedirmos. Mais uma vez agradecendo a participação de todos os professores pelo chat, a participação dos nossos convidados, a equipe do Núcleo Pedagógico. Nós temos nos empenhado bastante para estarmos cada vez mais levando contribuições positivas para todos vocês. E o nosso feedback é sempre pelo chat. E o nosso chat aqui tem elogios desde o início da nossa formação. Então, nós agradecemos a todos. Ficamos felizes de estarmos contribuindo, rompendo aí até com alguns preconceitos, porque quando a gente fala Pilates, todo mundo pensa só em educação física. Aqui nós trouxemos também uma outra visão, mostrando como a arte pode abordar, como o inglês pode abordar, e, consequentemente, como a língua portuguesa também já aborda, que nós sabemos, né, de diversas técnicas aí. Então, assim, muito obrigada a todos e até a próxima formação. Janaína, sua despedida. Já quero agradecer também, mais uma vez, né, e falar que foi muito bom estar com vocês nesse dia de hoje. Vou passar a palavra aí pro João. Bom, mais uma vez agradecer aí pela presença de todos, pelo acompanhamento de todos, aos nossos convidados, e até a próxima, pessoal. Obrigado mesmo. Isaac e Gisele, sintam-se à vontade para despedirem-se. Eu quero agradecer novamente a todos vocês pela participação, a todos os nossos colegas que ajudaram no vídeo, quero agradecer a todas as pessoas que assistiram,
Quero agradecer a minha escola, né, José Geraldo Lima, aos meus colegas professores e a todos os meus alunos também. Eu também quero agradecer a todos os professores e professoras que participaram, né, dessa TPC, dos que participaram do vídeo, agradecer a minha escola e, mais uma vez, eu quero agradecer por terem feito o convite e que fiquem todos com Deus, tá? Obrigado, pessoal. Eu que agradeço aí vocês por terem aceito. Beijo, tchau, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.